É uma família olha só gente uma família lá em Ponta Grossa foi executada com 50 tiros no veículo tem as imagens produção por gentileza essa é a família ó. Olha aí só tá vendo aí ó essa e essas três pessoas aí que estão aparecendo no seu vídeo você vai entender agora aqui o que, que aconteceu de acordo aí com o um delegado que investiga o caso o homem que dirigiu o carro atingido pelos tiros, tinha envolvimento aí com o tráfico de drogas. Ele, a esposa e um filho foram mortos aí na noite desse último domingo, na cidade de Ponta Grossa. A Polícia Civil acredita aí que a família morta, baleada, aí, com cerca de 50 tiros na noite desse último domingo, dia 15, em Ponta Grossa, nos Campos Gerais do Paraná, tenha sido vítima aí de um acerto de contas. Robson Ferreira, de 31 anos, Daniele Ferreira, de 27 anos, e Breno, de seis anos, foram mortos aí quando chegavam em casa no bairro Chapada. Outras duas crianças que estavam no carro, filhas do casal, foram atingidas aí por estilhaços e ficaram feridas. Uma mulher de 26 anos e outra criança que estava na calçada também tiveram ferimentos e foram encaminhadas aí ao hospital. De acordo com o delegado-chefe da Polícia Civil de Ponta Grossa, Najib Palma, Robson estava envolvido aí com o tráfico de drogas, tinha acabado de deixar a prisão e usava tornozeleira eletrônica, cumprindo pena aí por roubo. Pela forma que foi feito, aí afirmou o delegado, é, pela forma que foi feito, pelo procedimento desse crime e pelo vínculo das pessoas atingidas, queremos crer aí que tenha sido um acerto de contas. É uma briga do mundo do crime. De acordo com o um delegado, Robson era o principal alvo do crime. De acordo ainda com o delegado, claro que isso não justifica. Ainda mais quando uma criança vem a óbito. A polícia agora investiga a autoria do crime e ninguém foi preso até o momento. De acordo com a Polícia Civil, um carro foi encontrado abandonado e queimado. A suspeita é de que o veículo tenha sido usado no crime. Gente, veja bem a situação. Para você que nos acompanha, informações aí do G1, inclusive, informações da RPC, ponta grossa também para você que nos acompanha aqui no nosso programa. Obrigado pela sua audiência. Olha só, pagou a vida aí, pagou com a vida, pagou com a vida da esposa e pagou com a vida do filho, gente do céu.